capivara tava fazendo. Mentira! Você denunciou meu caixote de belas folhas. Eu sei disso. Vai embora, Kong. Você é velho e cheio de medo e mijo. É triste. Você... Que infusão fresca você tem para mim hoje, Kong? Nada de infusões até Luca devolver o meu caixote. Mas, se você quiser comprar chá, tenho muitas recomendações. Como? Sou eu, Basim. Ah, Nisisuya? Quem? Basim. Não sou, idiota. Todo mundo diz que é alguém que eu conheço. Então me diga, qual chá meu Basim gosta? Gengibre, com um pouco de açafrão. Errado! Basim não gosta de chá. Ah, Basim, passarinho. Olha só você, todo chique. Venha, venha, venha comigo até minha barraca. Longe desse homem horrível. Então, passarinho, o que você tem feito, hein? Faz tantos anos. Estou um pouco em todo lugar. Eu... tive que sair de Bagdá por um tempo. Ah, juventude. Mas e você, Kong? O que fez nesses anos? O que eu faço de melhor? Fazendo dinheiro. Mas eu tô com dificuldades ultimamente. Os guardas estão em alerta máximo. E aquele comerciante grego faz questão de me denunciar sempre que pode. Eu sinto em meus velhos ossos que ele quer que eu morra de fome. Ou pior, perca meus clientes. Ah, mas você está aqui, passarinho. Lembra como éramos uma ótima dupla? Que tal ajudar um amigo? Pelos velhos tempos. Ah, como nos velhos tempos.
mas tenho que conversar com você depois. Também preciso de uma coisa. É claro! Depois que você pegar meu caixote confiscado com minhas lindas folhas, deve estar ali, perto dos guardas. Vá em frente. Tudo bem. Mas tenho que te perguntar uma coisa depois. Sim, sim, claro. Já tá perto demais. Esse deve ser o caixote de folhas de chá do Kong. Parece que esse caixote ainda está intacto. Kong vai ficar feliz. Ah, minhas folhas! Obrigado, passarinho! Onde posso colocar? Venha, venha! Coloque aqui! Bassin conseguiu de novo! Muito obrigado, passarinho! De onde elas vêm? Índia? Não, elas vêm da China. Dali, minha cidade natal, produz as melhores folhas.
Também importo folhas da Índia e até da Pérsia. Dominando o mundo, Kong. Primeiro Kark, depois o mundo. Vou vender meus produtos no grande leilão. Já ouviu falar? O Dairá tal mal. Sim, eu tô tentando entrar nele. Por quê? O que você está fazendo, passarinho? Por que não me conta? Trabalhamos tão bem juntos. É uma coisa que pode ser problema para você. Acha que pode me ajudar a entrar no leilão? Ah, esse é meu Basim. Sempre cheio de segredos. Você não brinca em serviço, não é? Hoje em dia, Kark é muito mais perigosa do que antes. O leilão é muito exclusivo. Não é fácil de entrar. Posso te ajudar, passarinho. Mas antes, tenho um pedido. Tá vendo ali? O bloqueio. Os guardas estão barrando tudo que vem da estrada e do rio. É como se recebessem ordens de superiores. Nem aceitam mais meus subornos. Devem estar procurando alguma coisa. Um objeto ou... Alguma bobagem que eu desconheço. Mas estão acabando com meus negócios. Disso eu sei. Agora eu só vendo água de folhas. Soube que eles guardam itens no armazém vigiado do capitão do porto, a leste daqui. Deixa eu adivinhar. Você quer que eu te ajude a pegar suas mercadorias em troca de entrar no leilão? O armazém é decorado com bandeiras em alguns postes. Quero meus itens pela entrada no leilão. Negócio fechado? Negócio fechado.
Acho que tenho algo que pode te interessar. Chegue mais perto. O que posso fazer por você? Na verdade, é sobre o que eu posso fazer por você. Kong te pediu para entrar no armazém? Só diga o que tem a dizer. O Kong está sempre tentando a sorte. Hoje é o dia de sorte dele, porque eu sei onde fica. Só preciso de algo em troca. Conte o que você sabe. Siga a estrada. Depois da ponte à direita, você verá o armazém à esquerda, passando o rio. Isso ajuda muito. Obrigado. É ele! Ouçam, cidadãos de Bagdá. O califa. Os guardas vão estar sempre em alerta. É melhor agir com discrição. Me mostre o caminho adiante. Sem que Kong mencionou, preciso descobrir mais sobre esse capitão do porto. Preste, qualquer coisa fora de Bagdá. Se não quiser morrer, é melhor eu conferir todos.
Instruções para inspecionar qualquer mercadoria estrangeira e procurar um artefato. Especificamente um grampo de cabelo chinês. Tudo isso começa no porto. A cabeça. Espera aí! O Daira Taumal. Peças de cerâmica, produtos exóticos e mercadorias raras. Tudo disponível. Agora você descansa. Uma carta bem severa para o capitão do porto. Ele perdeu o grampo de cabelo e alguém não está feliz. Tem um cheiro nessa carta e um símbolo familiar. Alcululo. Parece que o capitão do porto é membro da ordem. Thank you.
Mas o que... Não, pera! Marha! Essas folhas de chá do leste valem mais que um turno no trabalho. E se... Sa! Não pense, não faça. Agora descanse. Uma lista de produtos exóticos estrangeiros apreendidos, a maioria de Bagdá. Tem coisas do Kong, vasos e algumas folhas de chá caras. Deve ser isso que Kong precisa. O cartão do Boto instaurou esse bloqueio de mercadorias estrangeiras, principalmente artefatos antigos do leste. Não tem mais nada. O capitão do Boto está esperando. Mostre tudo. Ah!
Outro muro entre as pessoas e o poder em jogo. Tomara que o capitão do bordo não esteja me esperando. Ali, mais um membro de Tahabin. Eu preciso investigar. Vem você parar! Este fragmento me aproxima mais ainda de descobrir os mistérios da Câmara. Você vai voltar. Nada pode se esconder de nós, Enkidu. Precisa de proteção? Vá, Enkidu. Eles estão em alerta. É melhor não ir agora, Enkidu. Te peguei.
morre de uma vez! Só não venceu! Não! Vamos lá. Lahanakumala. Morra! Você. Busque outros fracos. Pode deixar. Não tem escapatória. Ah, hoje será seu último dia. Aí está você. Aqui não. Droga. Alguém vem aqui me ajudar. Sai toda essa poeira. Droga. Me enfrenta, Katin Kemp. Aí está você. De onde foi que saiu toda essa poeira? Cidadãos, vocês temem que seus filhos adoeçam? Temem? Eles estão me procurando. Preciso me livrar disso.
Kong! Tenho boas! Kong! Sei, é! Quem está aí? Eu tenho uma arma! Sou só eu! Ah! O passarinho voltou ao ninho! De mãos vazias! Aqui está! Isso pode te ajudar a tirar suas mercadorias do porto! Ha! Nunca duvidei de você, nem por um segundo! Vamos! Hora de virar um copo pelas lembranças. Vou fazer o seu favorito. O que você descobriu? Quem está por trás disso? Um homem chamado Javid. Ele estava trabalhando para alguém, procurando um artefato. Um grampo de cabelo exótico. Isso é importante. Eu tenho que descobrir o porquê. Eu preciso. Você mudou, passarinho. Ou seria melhor te chamar de pássaro? Da última vez que nos vimos, você era um ladrão de rua. Agora... Espero que você saiba o que está procurando. Às vezes, é melhor deixar o espinho para não sangrar até a morte. Agora, o que você me prometeu? Um convite para o leilão. Só convidados respeitados recebem. Não me pergunte como eu consegui um, a menos que queira que eu minta. Com esse pergaminho, você pode entrar sem precisar ficar encolhido em uma das minhas caixas. Esse é o seu plano? Muitos já passaram por coisas piores por seus objetivos. Alguém influente está procurando um grampo de cabelo, mas o perdeu. Agora a única chance que lhe resta é o grande leilão. Mais nada. Roshan e Rebecca estarão me esperando na sede.